Fala galera, aqui é o TheBain. No vídeo de hoje vamos falar de mais um jogo de renda passiva, joguinho de mineração topzera das galáxias, que é o Genly, galera. Eu ainda não tinha entrado nesse projeto, ele já tá rodando aí já faz um tempinho, mas eu resolvi dar uma olhada nele e tal. E vamos entrar nele aqui agora, galera, e ver como que funciona, tá? Se você ainda não conhece, então vem comigo. Criei aqui minha conta, se você ainda não criou, é só você vir aqui em inscrição para criar a sua conta, tá? Eu vou deixar o link na descrição para você entrar usando aí o meu referral para dar aquela forcinha pro canal, beleza, galera? Então vou entrar aqui na minha conta. Beleza, galera. Entramos aqui no site do jogo, tal. Eu estou aqui com 4,4K de gemas e vale, ó, se eu colocar aqui já mostra o valor ali, ó. 0,004 centavos de dólar, muito pouquinho, né? Beleza. Então vou vir aqui em jogar, ó. Bem-vindo de volta. Enquanto você estava fora, seus mercenários ganharam 1,73K mais 434 dessa paradinha aqui. E eu posso coletar aqui minhas recompensas ali que os mercenários conseguiram fazer, né? Então eu vou coletar aqui, ó. Receita coletada no valor de 1,737 e 434,32. Beleza. Subiu aqui, ó, para 6,14. Subiu aqui um pouquinho o valor. Meu level subiu para 8. É o nível da conta, né? Beleza, que está falando aqui, aumentando o nível da sua conta para boosters e recompensa exclusiva disponível apenas a partir de certos níveis. Então é importante subir de nível, que a gente aumenta aí os nossos ganhos, né? Recompensas de nível, 25 nível, ó, criação gratuita de diálogo e tal, 50 nível, mais 20% de rendimento. Nível 100, configurações avançadas de privacidade. Aí tem os boosters aqui por nível também, que é ganho, ó. Então, tudo isso aqui vai aumentar os nossos resultados, tá? Então, vamos lá, como é o jogo? Se você ainda não conhece, o jogo é isso aqui, ó. Vai aparecer esse monstrinho aqui e tudo acontece automaticamente, galera. Você não precisa ficar jogando, você não precisa passar o dia jogando aqui. Vai acontecer tudo automaticamente. Única coisa que você vai fazer é entrar na sua conta, gerenciar isso aqui, ó. Por exemplo, assim que você cria sua conta, você vai ganhar uma quantidade X de gemas. E essa quantidade X de gemas, você vai poder comprar esses mercenários, ó. Aí os mercenários nós temos aqui na loja, ó. Temos o ancião, que é o mais baratinho. Essa árvore aqui parece o Gru, né? Eu sou Gru! Eu sou Gru! Aí temos aqui o bárbaro, que também você pode comprar com 25 gemas. Eu já completei aqui, ó, os Gru, os anciões, né? Eu já completei. Completei o bárbaro, que é o careca cabeludo. Completei aqui os vikings errantes, ó. Estou completando aqui os arqueiros reais. Faltam aqui 1, 2, 3, 4. Ele custa 15K de gemas. E cada mercenário desse aqui, você consegue ver o ROI com relação às gemas, tá? Quanto que você vai gastar de gemas, quanto que você vai ganhar e quantos dias demoraria para você recuperar o que você investiu. Até esse ponto aqui eu não investi nem um centavo, tá, galera? Aqui eu tô totalmente gratuito, totalmente free. Então vamos lá, ó. Por exemplo, pegando aqui o bárbaro, o arqueiro real, se eu clicar aqui, ó, por dia, vai me mostrar que um mercenário assim ganha 0,6% por dia do seu valor, que o valor dele é 15K de gemas, né? Especificamente 90 gemas todos os dias é o que cada um desse aqui vai me gerar. Então 90, 180 e assim por diante, tá? Reembolso completo da contratação são 167 dias. Como eu entrei até aqui, eu tô gratuito, tô free, não gastei nada, então eu tô aqui totalmente safe, né? Mas você pode fazer investimentos maiores comprando aqui, por exemplo, Ninja da Areia, que é 1 milhão de gemas. Temos aqui até os mais carão aqui, ó, 500 milhões de gemas, tá? 500 milhões de gemas, por exemplo, Mago do Fogo. Se eu fosse comprar um Mago do Fogo, quanto que daria isso aqui, ó? 500 milhões de gemas daria 500 dólares, tá? 500 dólares. Aí eu vou clicar aqui. O mercenário assim ganha 0,95% por dia do seu valor, ou seja, o valor é 500 milhões de gemas, ele especificamente ganharia 4,75 milhões de gemas. Colocando o mouse em cima já vai mostrar quanto que ele me geraria todos os dias.
ele me geraria aqui 4,75 dólares todos os dias. Então, o reembolso completo da contratação desse mercenário seria alcançado em 106 dias, ou seja, 3 meses e alguns dias eu recuperaria um investimento do Mago do Fogo. Por exemplo, esse que é o mais caro, o Cavaleiro Celestial. Se a gente colocasse aqui, quanto que seria, né? O preço dele, ó, 1 bilhão de gemas. Então seria 1.000 dólares o preço desse Cavaleiro Celestial aqui. Mas, em compensação, ele daria 1% por dia, que daria 10 milhões de gemas, que dá igual a 10 dólares todos os dias. Ou seja, se eu quiser ganhar 10 dólares todos os dias aqui na renda passiva, eu teria que comprar um Cavaleiro Celestial desse aqui. Ou fazer uma mistura aqui, ó, uma combinação legal, que me geraria 10 dólares por dia, tá? Vamos aqui pegar um pouquinho mais caro do que esse aqui. Ó, porque esse aqui eu gastaria o quê? Gastaria menos de 2 centavos de dólar para eu conseguir comprar um desse aqui. Vamos pegar um investimentozinho maior, mas que caiba mais no nosso bolso, né? Deixa eu ver esse aqui, ó. Ó, 25 centavos de dólar. Quanto que ele geraria, né, por dia? Vamos ver. Cada um desse aqui, ó. Então, por exemplo, tem 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu acho que são 12 anciões, eu acho aqui, ó. 12 anões, né, no caso. Então vamos lá. Ele me geraria aqui 0,65% por dia. Especificamente 1,62K, me geraria ali menos de 1 centavo, né? Então eu gastaria. Vou pegar a calculadora, que é melhor de calcular, né? Esse aqui também ainda é um dos mais baratos, né, para você investir. 25 centavos de dólar só. Tá bugado aqui, não tá abrindo a calculadora, velho. Beleza, vou fazer no Excel então. Vamos lá. Seriam 12 anões por 0,25. Então a gente gastaria, para completar a fila lá do anão ambicioso, 3 dólares. Então ele geraria 0,001. É isso mesmo? Deixa eu botar aqui. Ah, não, aqui não é um anão ambicioso. É 0,0016, né? 0,00 igual 0,0016 vezes 12. Sairia muito pouco, ó. Gastaria 3 dólares para completar a fila e ia receber 1 centavo de dólar todos os dias. Vamos para um investimento maior para ter uma lucratividade melhor também, né? Deixa eu ver aqui os ninjas, ó. O ninja é 1 milhão. A gente já gastaria aqui 1 dólar por cada ninja. Teremos quantos ninjas aqui, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 10 dólares, né? Então vamos lá. 0,7% por dia. Então teremos aqui 0,007. E o reembolso aqui, ó, o payback diz 143 dias, né? 143 dias a gente recuperaria em 1 dólar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gastaria aqui 10 dólares. Vamos ver quanto é que bate a conta, né? Gastaria 10 dólares. Beleza. Então, igual 0,007 vezes 10, 7 centavos por dia. Pegar um investimentozinho um pouquinho maior agora, né? Esse aqui, ó, o assassino foragido. Então, um assassino foragido é 7,5 milhões. Então, cada um a gente gastaria 7,5 dólares e receberia quanto, né? 5 centavos de dólar por dia, o payback aí de 134 dias, né? Então teremos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 vezes 7,50, né? Vamos botar aqui. Aí já seria um investimento um pouquinho maior, né? 10 vezes 7,5 75 dólares, então teríamos aqui 5 centavos de dólar por dia, 0,056 por dia, né? Vezes 10. 0,056 vezes 10. Então teríamos aí um rendimento de 56 centavos de dólar por dia, investindo 75 dólares, né? Aí você poderia fazer
escalando. Você pode preencher uma fila dessa aqui e tal. Preencheu essa, preencheu essa, preencheu essa, aí preencheu essa, depois preenche essa, e assim vai de acordo com o que o seu bolso mandar, até você conseguir fazer um rendimento legal de renda passiva. A gente está falando de um jogo de renda passiva que você não vai precisar ficar jogando, você só vai vir aqui e gerenciar. Comprou os seus mercenários, colocou os mercenários para funcionar aqui, pronto, pode sair do jogo, pode voltar só quando for fazer um novo investimento ou quando for coletar as gemas ou quando for fazer um saque e assim sucessivamente. Tem formas de você conseguir ganhar gemas gratuitamente, tá? Como que você vai conseguir ganhar gemas gratuitamente? Você vindo aqui, ó, visualização de site. Então você vai ter aqui uma lista de tarefas para você fazer, ó. Por exemplo, essa tarefa aqui, ó. Você tem que duração de visualização do site. Você vai. É chamado de surf, né? Isso aqui que a gente está fazendo, ó. É o surf. Você pode vir aqui no surf e completar essas missões. Então você completou essa missão aqui de durar 40 segundos nesse site que é só clicar em assistir, ó. Por exemplo, vou clicar em assistir aqui. Ele já vai me levar para o site. E eu preciso ficar 40 segundos nesse site aqui. Depois que, ó, tá contando aqui uma barrinha. E aqui está fazendo aqui a contagem, ó. Quando terminar essa contagem aqui, eu vou ter completado a missão e vou receber gratuitamente aquela quantidade de gemas que está mostrando lá como recompensa de completar essa missão aqui. Então você pode fazer isso gratuitamente para acelerar o seu processo dentro do jogo, tá? Beleza, ó. Terminou aqui. Para passar na verificação de robôs, clique no botão com o número indicado na imagem à esquerda. Então, eu tenho que clicar aqui, ó. 23. Pronto. Site visualizado, você foi creditado. Então, beleza. Disse que já foi creditado aqui. Bora ver, conferir se foi mesmo. Beleza. Aqui já marcou como se visualizado, ó. Já tirou a recompensa. Vamos ver se entrou aqui, né? Aqui em jogar. Já entrou aqui, ó. 7,32. Já somou a recompensa que eu tinha, né? Então, esse camarada aqui é quanto mesmo? Deixa eu ver, ó. 15K. É, então só posso juntar mais para comprar esse aqui depois, né? Quando tiver 15K aqui, eu posso comprar mais um e assim sucessivamente. Beleza? Então você pode ir fazendo aqui essas missões para conseguir gemas gratuitamente e ir reinvestindo as gemas dentro da sua conta para você assim alavancar a sua conta e acelerar o seu processo e conseguir mais recompensa até chegar no valor legal. E também, se você quiser, você pode fazer investimentos colocando grana dentro do jogo e assim você acelerar o seu processo ainda mais rapidamente. Beleza, galera? Então é isso aí. Esse é o vídeo de hoje. Eu vou ficando por aqui. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito e nos vemos no próximo vídeo. Falou! E tem um link desse jogo aqui na descrição. E o link do meu Telegram também para você fazer parte lá, a gente crescer junto dentro desse mercado, beleza, galera? Então é isso, falou, valeu e fui!